Atenção, noveleiros e noveleiras de plantão. Se liga nos capítulos e tudo o que acontece hoje na sua novela preferida. No ar, resumo de novelas. Resumo de novelas. Famosos na web e o resumo de novelas no ar, nesta terça-feira, dia 13 de junho. Malhação. Tato pressiona Keila. Boris se encanta com o trabalho de Ellen J. Mistuco se desespera com o sumiço de Tina. Marta exige que Tina avise a Mistuco que ficará em sua casa. Nóboro contraria a esposa e deixa a filha na casa de Lika. Tato convence Keila a não tomar remédio. Tina avisa Anderson que está na casa de Lika. Boris conta para Doris sobre a conversa que teve com Edgar. Anderson sugere que ele e Tina terminem o namoro. Rony flagra Keila comendo a escondida. Mistuco chega à casa de Lika e Tina fica nervosa. Tudo isso acontece hoje na novela Malhação. Se ligue na telinha e não perca o capítulo de hoje da sua novela preferida. Resumo de novelas. Resumo.